que é que estás à espera? De quem estás à espera? Que amor é este com que amor se paga? Juvenal Garcês. Bem, como tu sabes, eu tenho uma dívida enorme para com a Mário. Uma fala do público, poeta, etc. E eu decidi fazer este espetáculo na comemoração dos 20 anos da Companhia Teatral. 20 anos. Da Companhia Teatral do Chiado. E dedicar ao Mário Viegas, porque não houvesse Mário Viegas, não havia Companhia Teatral do Chiado, nem havia um teatro no Chiado. Mais um teatro. Estás a fazer um exercício de memória? Há algumas pessoas que esquecem? É verdade. Sabes que há um defeito, não, de qualidade de defeito, que é um defeito enorme neste país, que é branquear a memória. As pessoas branqueiam a memória, parece que há umas coisas que não interessam e há que esquecer. E o Mário, de vez em quando, as pessoas gostam de branquear a memória do Mário e o que o Mário representou neste país, e fui tão solidário com as pessoas, e mesmo do ponto de vista político, ele era tão solidário com a intervenção política. Quando queriam qualquer coisa, iam buscar o Mário Viegas para fazer um poema, para ser solidário com uma causa, para ser solidário com qualquer coisa. E neste momento, esquecem-se que há um teatro de Mário Viegas e precisa do... Jornal, parece-me que estás a falar como se o Mário tivesse desaparecido. O Mário está presente todos os dias. Claro que o Mário está presente todos os dias, mas eu estou a falar para quem... Há pessoas que o nome Mário Viegas não interessa muito. Há que esquecer. E para mim está sempre presente. E a prova disso é que... Vai estar presente em palco. Está presente. A tua encenação vai pôr-nos o Mário ali presente. Que este espetáculo é um espetáculo para quem fala com mortos. E eu, como falo com o Mário todos os dias, digo que falo com o Mário todos os dias. É pá, só que eu já dizia assim: se o Mário estivesse aqui, o que é que ele pensaria disto? Aquelas perguntas que se faz, toda a gente faz, quando morre alguém. Quando não está presente entre nós, toda a gente fala com os mortos, com uma tia, com qualquer pessoa. E eu digo que falo sempre com o Mário. E às vezes faço muitas perguntas ao Mário. O que é que ele pensaria disto? O que é que ele te respondeu quando o consultaste sobre este espetáculo? Olha, revela-nos, é uma primeira mão. Estamos saindo aqui com uma primeira mão. Eu acho que ele ia gostar, ia se divertir imenso. Ia gostar deste espetáculo. Este espetáculo foi pensado na sensibilidade dele. Que eu convivi com o Mário muitos anos, desde 2000. Aliás, foi por isso que me obrigaste a vir aqui, à boa maneira, Mário Viegas, este pequeno depoimento, teu patrocínio, grande encontro. Grande encontro, com os senhores dos vinhos que tiveram a amabilidade de nos patrocinar, e achei que era o título ideal, que era um grande encontro. E agora perdi-me. Não, é para dizer que, portanto, o espetáculo que te tens, pegando ainda na linguagem do vinho... Mário, exatamente. É um espetáculo encorpado, um vinho encorpado. Exatamente. É curto, é aquelas coisas que se... É curtinho. Bem, aromático, com um buquê final. Vamos sair daqui a querer voltar outra vez, é isso? Exatamente. Acho que sim. Tudo são textos muito bons. Eu primeiro quis fazer, neste espetáculo, quis fazer uma espécie de... do que foi a Companhia Teatral do Chiado durante 20 anos. E achei que era um espetáculo enorme, com mais acabado. E achei que as pessoas iam sair cansadas, porque era muito grande. Então resolvi deitar metade dos textos fora. Que pena. E resolvi fazer um espetáculo curto, mas que fossem textos muito bons. Aliás, são todos textos de primeiros anos. E que o Mário ia gostar. E há mais estes textos, de certeza. Pronto. Nós cá estaremos amanhã para contar a segunda parte. Exato. Dá só assim um... Diz. E o amor. O amor se paga. É o amor. Sabe? O Mário, eu quando decidi fazer esta companhia com o Mário, foi uma companhia com muito amor, uma companhia com muito amor. O Mário sempre me tratou muito bem, sempre, aliás, desde tudo, tivemos tudo, e eu acho que chegou a altura de retribuir um espetáculo ao Mário Viegas. Este espetáculo é um pequeno bombom, é um pequeno diamante do Mário. É um espetáculo que fala para o Mário e para si próprio. Não me preocupei muito com o público. Aliás, eu estou sempre preocupado com o público. Claro. Mas isto foi, em primeiro lugar, fui direcionado para o Mário e pronto. Quanto mais tu te preocupaste com a quem dedicas, mais o público beneficiará, porque é o resultado. Até marcamos um grande encontro. Este pequeno apoiamento teve patrocínio. Grande encontro amanhã à noite. Amanhã à noite.